Bom dia, eu sou Flávio Gomes de Barros, estamos juntos em mais um domingo. Nossa entrevistada de hoje é Gabriela Patriota Casado, advogada alagoana, que há alguns anos se divide entre o estado de Alagoas e do Ceará. Ela é pós-graduada em Direitos Humanos, Direito Tributário e Direito Constitucional. Além disso, é mestranda em Direito Constitucional Público e Teoria Política. Gabriela é coautora do livro Constitucionalismo Sul-Americano, Miradas Brasileiras, que será lançado em 7 de novembro na cidade de Fortaleza. Bom dia. Bom dia, Flávio. Primeiro, muito obrigada pelo convite. Bom dia a todos que estão assistindo. É com muita honra que eu venho falar um pouco sobre essa obra que foi escrita não só por mim, mas por um grupo muito seleto de colegas cearenses. Bom, e o que é que está previsto na programação de lançamento desse livro no dia 7 de novembro, lá em Fortaleza? 7 de novembro vai ser um evento. Como o livro é sobre direito constitucional e direito cultural, a gente está já, a partir da nossa reunião e das nossas conversas, a gente está tentando fazer um evento bem bacana, que não fique monótono, até pela quantidade de autores que o livro possui. Nós somos 12, então a gente está tentando fazer algo que não fique monótono para quem estiver presente. Vai ser num espaço lindo, que é no auditório da biblioteca da Universidade de Fortaleza. Quem é do Ceará sabe do que eu estou falando, a beleza que é aquele local. E por ser um livro de direito cultural, vai ter atração musical, vai ser um evento bem dinâmico, bem bacana. E qual é a sua participação nesse livro? Bom, eu escrevi um capítulo do livro, o capítulo que fala sobre o Peru. Esse capítulo foi destinado a mim através de sorteio. Todo o livro, toda a obra foi idealizada pelo professor Humberto Cunha, que é advogado da União lá no Ceará. E o professor Humberto, ele é uma referência, uma sumidade no tema. Qualquer pessoa que já teve contato minimamente com a matéria de direitos culturais já ouviu falar no nome do professor. Ele é referência nacional e internacional. Possui muitas obras publicadas com essa temática. E eu estou fazendo mestrado. E nesse programa de pós-graduação em Direito Constitucional Público e Teoria Política, uma das matérias era Direito Cultural. Eu achei que teria alguma semelhança com o meu objeto de pesquisa, que especificamente, fugindo um pouquinho da temática, é sobre refugiados. Então achei bem interessante e fiquei curiosa com a temática. E desde o primeiro dia, quando o professor sentiu como era a relação dos alunos, associado também com os grupos de pesquisa que ele tem na área, ele sugeriu que os nossos artigos, a cada final de matéria a gente tem que produzir um artigo científico, que os nossos artigos fossem voltados para essa temática. Pela quantidade de pessoas, ele achou interessante que fosse sobre os países sul-americanos. Então ele sugeriu, achamos a ideia maravilhosa e através de sorteio ele designou para cada um qual seria o país. Para mim foi o Peru. O Peru, que é um país riquíssimo em termos de cultura e em que pese tenha sido um grande desafio, justamente por esse motivo foi muito prazeroso conhecer, porque eu não conhecia a história peruana, a história constitucional do Peru também. Foi muito prazeroso pesquisar e bater os principais pontos sobre a temática. Então foi por isso que você teve de fazer essa... Não foi nem opção, né? Ele foi colocado justamente essa questão do constitucionalismo no Peru. Isso. Como o programa de pós-graduação da Unifor, que eu faço parte, é direito constitucional público, a gente acaba tendo que, em todas as matérias, contato com o direito internacional. E, através desse sorteio, o professor, em momento nenhum, impôs o tema. Ele sugeriu, todos concordaram, e ele sugeriu também que fosse feito um sorteio. E quando eu vi que o meu país seria o Peru, eu fiquei um pouco preocupada, porque, bom, os autores, você já está com o seu livro, você vai ver no mini currículo que tem, os autores, a maior parte da turma faz parte do Ministério Público do Estado de Ceará. Tem algumas pessoas, além do professor Humberto, que fazem parte da AGU. Também tem aqui procurador do município, e eu, que naquele momento estava caindo de paraquedas ali naquela turma. Então, foi um desafio muito grande. E o Peru, ele tem uma história muito rica, mas, ao mesmo tempo, é uma história muito complexa. E conseguir resumir isso
tudo isso, escolher um ponto específico, porque o professor também deu essa missão para a gente, que foi que a gente identificasse dentro da constituição de cada país, obviamente cada um com o seu respectivo, algum ponto que a gente considerasse relevante para fazer relação com os direitos culturais. E o Peru tem vários pontos. E tem várias leis que tratam sobre cada ponto desse da cultura. Então, eu acabei optando pela questão da relação do turismo com o patrimônio histórico em Machu Picchu, para dar uma pincelada maior, mas ao longo do texto do meu capítulo tem toda uma análise histórica, ainda que resumidamente, porque o espaço era muito curto, o livro tem aproximadamente 240 e poucas páginas, então a gente teve que dar uma imprensada no conteúdo para não ficar muito extenso e uma leitura monótona também. Dá para estabelecer um paralelo entre o direito constitucional no Peru e o direito constitucional no Brasil, no que diz respeito a essa área cultural? Dá. Se a gente parar para pensar na origem do constitucionalismo, a gente vai buscar fundamento desde o constitucionalismo formal positivado, que eu falo, né? Porque desde a Idade Antiga, a Roma Antiga, a gente já tem contato com o direito. Mas o constitucionalismo positivado formal, a gente busca a origem lá na Constituição de 1787 dos Estados Unidos e na de 1791 da França. Essas duas constituições, que foram as mais marcantes com os temas de direito constitucional, nortearam todas as outras que vieram depois, independente do continente. Não foi diferente com o Brasil, não foi diferente com o Peru. E quando a gente observa a Constituição brasileira, em que pese o livro não faça propriamente um estudo comparado, mas quando a gente observa a Constituição brasileira e a Constituição do Peru, o primeiro ponto que eu identifiquei em comum é que o tema direitos culturais foi muito recente. Ainda que a cultura seja rica, seja ampla, seja vasta, o tema direitos culturais propriamente, pelo menos expressamente tratado nas constituições, foi algo recente. Foi algo do século XX para cá. Arrisco dizer que até do século XXI. Mas tem todo um contexto histórico. No artigo 4º da nossa Constituição, fica claro que o Brasil tem esse interesse de aproximar as culturas. Então, não significa padronizar as culturas da América Latina, que eu falo, né? Tem expressamente no texto da Constituição. Então, se há esse objetivo na Constituição Federal do Brasil de 88, considerando que a Constituição do Peru mais recente é a de 1991, é claro que há uma íntima relação entre os direitos culturais. Eu acredito que os direitos culturais no mundo todo, né? Principalmente no período que envolveu o pós-Segunda Guerra, quando o período da Segunda Guerra foi marcante no mundo todo por diversos fatores. Mas com relação aos direitos culturais, até por essa relação de refúgio, de migração, a ONU acabou tratando, né, fazendo programas de divulgação e falando expressamente também sobre os direitos culturais. Então, desse período para cá, também ficou mais visível essa relação dos direitos culturais em todas as constituições, a nível nacional, porque expressamente algumas constituições passaram a compor o seu texto com essa expressão, e internacional, porque os tratados de direito internacionais que alguns países fazem parte se comunicam através das culturas. Ok, vamos a um breve intervalo comercial e daqui a pouco a gente volta, continuando essa entrevista com a advogada Gabriela Patriota Casado. Até já. Estamos de volta com o programa Contextualizando. Aqui comigo, a advogada Gabriela Patriota Casado, que é alagoana e hoje vive entre Fortaleza e Maceió, atuando nessa parte de advocacia e também na parte do magistério. Ela é uma das autoras desse livro Constitucionalismo Cultural Sul-Americano, Miradas Brasileiras. Bom, Gabriela, vamos voltar à nossa entrevista. Como explicar o que seja direito cultural? É uma pergunta muito interessante, porque, primeiro, preciso falar que cultura é um termo muito amplo e que carrega diversas acepções. Cultura vem de colere, do latim, e
Dependendo de qual área ela está inserida, seja no direito, na arquitetura, na antropologia, nas ciências sociais, a cultura, o termo cultura, vai ter uma acepção e uma aplicação diferente. Quando a gente fala de direito, todo esse aspecto histórico que envolveu a produção do constitucionalismo formal positivado influenciou na cultura. Mas um documento que teve grande papel, foi um marco para os direitos culturais, foi a Declaração dos Direitos Humanos de 1948. Porque nesse documento, o termo cultura passou a ser expresso e passou a ter uma relação direta com os direitos humanos, isso a nível internacional. Nesse documento há uma série de requisitos, definições, muitas delas não tão bem definidas, que deixam margem para interpretações. Mas assim, é um mundo jurídico, né? Não seria diferente, porque a gente como jurista sabe que a construção de conceitos faz parte da nossa rotina, do nosso dia a dia, seja como advogado, procurador de Estado, como docente. Mas essa declaração, ela influenciou diretamente o texto constitucional da nossa Constituição de 1988. Na seção específica, né, o termo cultura passou a ser expresso. Tem doutrinadores que classificam os direitos culturais como sendo direitos de quarta dimensão, tem doutrinadores que é de quarta e de quinta. Amplos são os aspectos tratados sobre isso. Mas, basicamente, o direito cultural que a nossa Constituição brasileira traz, influenciado pela Declaração de 1948, é aquele baseado nas artes, no patrimônio. É um direito cultural muito mais palpável, mas também marcado pelos saberes coletivos. E tudo isso vai construindo o conceito que a Constituição emprega para se informar o que a gente conhece por direitos culturais, que está espalhado na Constituição brasileira. É até difícil dar uma única definição. A gente tem aquela definição que vai servir como base para nortear os caminhos daquela situação. Mas aqui no Brasil me parece que o direito cultural não é muito difundido. Não. O direito cultural, ele também não é muito conhecido. Como eu disse, por ter uma definição complexa, é difícil colocar o direito cultural em prática, porque muita gente não entende o que é o direito cultural. Imagina que seja algo muito lúdico, algo muito filosófico. No entanto, não é bem assim, né? A gente pode citar aqui as leis de patrimônio histórico e ver que o direito cultural pode ser algo palpável, algo mais próximo da realidade também. Quando a gente fala da Constituição peruana, já que o meu artigo do livro trata sobre isso, a Constituição peruana, ela também foi recente, como eu disse, ela é de 1991, foi uma modificação da de 1979, em alguns aspectos que, basicamente, dando mais poder ao presidente e também com a influência da Igreja Católica muito mais forte, né? A gente sabe que os povos originários no Peru, principalmente os incas, que eu também menciono aqui no meu capítulo, que surgiram, sei lá, não se sabe nem ao certo há quanto tempo o Peru existe, né? Estima-se que passe de 15 mil anos, em que pese a colonização espanhola, tenha acontecido por volta de 1531, e o Peru só veio alcançar a sua independência em 1800 e alguma coisa, quase 300 anos depois. E, apesar disso, e todos os conflitos que o Peru passou para consolidar a sua Constituição e conseguir a sua independência também, a gente pode perceber, por exemplo, que o Ministério da Cultura do Peru é de 2010. Foi criado recente, em 2010. Né? É muito recente. E a Lei Geral do Patrimônio da Nação, que trata dessa questão do patrimônio histórico, é de 2004. Então, a gente vê que os direitos culturais, até a acepção dele, até ser consolidado, foi um processo longo e ainda hoje enfrenta dificuldades. Por quê? Falta política pública que incentive a promulgação desses direitos. Por quê? Falta conhecimento. Por isso que eu considero esse livro bastante importante para a vida acadêmica, justamente porque a bibliografia é escassa,
com relação a esse tema. É um tema novo, do século 20 e 21 para cá, que ele passou a ser difundido. Então, vale a pena a leitura. Outra coisa, voltando especificamente ao seu artigo nesse livro, como é que o direito cultural pode influenciar o turismo a partir do patrimônio histórico, como é o caso da sua abordagem? A minha abordagem é sobre o patrimônio histórico, especificamente em Machu Picchu, e essa relação com o turismo. Por quê? A gente tem que voltar um pouquinho, dar um passo atrás na história e voltar para quando o Peru foi colonizado pelos espanhóis. Quando os espanhóis chegaram lá no território peruano por volta de 1531, estavam os chamados povos originários, né? Especificamente falando aqui no livro, os incas. Os incas eram politeístas, então daí você já pode imaginar que a arquitetura era sempre voltada para grandes templos, para a adoração desses deuses. O idioma na época não era o espanhol veio depois e era o quechua, que até hoje é um dos idiomas mais falados lá no Peru, e alguns outros idiomas indígenas locais. E a partir disso, com essa parte da arquitetura inca, grandes monumentos, muralhas, como era um povo que vivia em conflito, tinha muita guerra civil, eles construíam grandes fortalezas. E o Machu Picchu é um desses casos. A chamada Cidade Perdida dos Incas foi construída como uma grande fortaleza, grandes muralhas. E quando ela foi redescoberta, ela também é uma construção muito antiga, mas quando ela foi redescoberta por um pesquisador norte-americano, já, não me lembro agora a data, mas já foi agora no século do século XX, na virada do século XX para o século XXI, chamou a atenção a arquitetura e a qualidade da engenharia, porque até sistema de irrigação, de poços, de água, de tudo tinha. E acredita-se, inclusive, que Machu Picchu é tão alto, foi uma construção tão alta, para cortejar os deuses da cultura inca. E tornou-se patrimônio histórico, tornou-se uma das sete maravilhas do mundo e, com isso, o turismo cresceu muito nessa região. Turismo crescendo, poucas leis, pouco investimento nessa área também. Começou a acontecer muitos casos de depredação do patrimônio, de lixo. Então, foi necessário a criação de leis ou de regulamentos, de acordo com a estrutura constitucional peruana, que garantisse que iria permanecer preservada aquela região. Então, determinadas regiões, baseadas em algumas leis, foram privatizadas. Elas só podiam ser visitadas em dias agendados, algumas mediante pagamento de alguma taxa. Também havia implicava em multa caso turistas deixassem lixo naquele local. Alguns locais também era proibido entrar até com água na visitação. E assim, várias leis, vários decretos, vários regulamentos foram surgindo, tanto a nível geral, falando do Peru como um todo, especificamente sobre Machu Picchu, quanto a nível local. Algumas empresas também passaram a privatizar, né, fizeram o sistema, o que aqui seria o sistema de parceria, e passaram a regulamentar mais essa situação. Ô, Gabriela, na sua avaliação, qual a relevância desse livro, Constitucionalismo Cultural Sul-Americano, do qual você participa com o texto, para o mundo acadêmico e jurídico? Eu considero de extrema relevância. Como eu mencionei no início da entrevista, no artigo 4º da nossa Constituição, está expressamente que o Brasil ele tem essa intenção de integrar as culturas sul-americanas, promover e integrar essas culturas sul-americanas. E integrar não significa padronizar. Então, não quer dizer que irá anular um espaço cultural de algum país, algum contexto histórico. Não, é fazer com que a cultura sul-americana seja difundida para o mundo como algo tão rico que é. Muitas vezes há valorização somente da cultura norte-americana e da cultura europeia. E aqui já existia cultura muito antes das colonizações. Então, é de extrema relevância por isso, é de extrema relevância para uma forma de incentivo e até de base para a promoção, divulgação e produção de políticas públicas,
também é uma área do direito que não tem uma grande bibliografia. Eu me recordo de quando eu ingressei na matéria do professor Humberto, a bibliografia muitas vezes eram os livros que o professor publicou, porque não tinha tantos fundamentos, principalmente no Brasil. E justamente um país que é multifacetado nessa questão cultural. Outra coisa, Gabriela, você tem artigo publicado também sobre bioética. Do que se trata? Como é que você poderia definir bioética? Eu tenho um artigo publicado sobre sopesamento de princípios nas questões relacionadas à bioética e à eutanásia. Foi um artigo idealizado durante o curso da matéria de epistemologia jurídica. A gente via muito mais essa parte, era uma matéria muito propedêutica, então a gente via muito mais essa parte filosófica. E Robert Alexi foi um dos autores estudados durante essa matéria. E aí eu pensei, por que não falar de sopesamento de princípios? Ainda mais nessa questão bioética. A bioética, ela é muito interessante porque ela tem uma série de princípios que norteiam o direito médico. E a eutanásia é e sempre será um assunto muito polêmico. No meu artigo, que já está publicado numa revista, eu trago esses conceitos breves também e a gente trata um pouco das diferenças do suicídio assistido, da eutanásia, que há essas diferenças. Eu até menciono um filme em que há a relação disso. Há países no mundo que já autorizam e eu falo um pouco de como o Brasil lida com essas questões. O que é que deve prevalecer na hora de sopesar? Qual é o princípio que vai prevalecer? O princípio da vida ou o princípio da liberdade de escolha? E hoje, a ideia mais racional é responder, não, o princípio da vida é que vai prevalecer. O médico que recebe um paciente, testemunha de Jeová, por exemplo, sem nenhuma crítica a qualquer tipo de religião, ele vai fazer a transfusão de sangue se aquilo ali for urgente. Não é bem assim. Existem pessoas que chegaram a processar médicos e hospitais porque eram testemunhas de Jeová e informaram que não recebiam a transfusão de sangue e em caso de vida ou morte, o médico optou por salvar aquela vida. E os tribunais brasileiros já têm, inclusive tem um caso em Minas Gerais, que já tem tomado suas decisões baseados no princípio da escolha, da liberdade de expressão da pessoa, de dizer, não, a minha escolha é não receber a transfusão de sangue e pronto. A eutanásia realmente é um tema muito polêmico. É um tema muito polêmico e eu acho que vai continuar sendo assim. O primeiro país no mundo a autorizar a eutanásia foi a Holanda. A Holanda, que também é um país meio polêmico, né? Com todas as suas regras e leis permissivas com relação ao Brasil em determinados assuntos polêmicos. E só aproveitando o gancho, já que você mencionou o artigo também, daqui para o final do mês, eu ainda não sei a data, porque é uma revista privada, só para assinantes, vai sair um artigo sobre métodos consensuais de resolução de conflitos administrativos, meu em parceria com um colega da Procuradoria do Estado do Ceará também. Bom, voltando ao livro Constitucionalismo Sul-Americano, Miradas Brasileiras, como é que é possível adquirir um exemplar? Então, quem quiser adquirir, o livro já está à venda no site da Editora Dialética. Você faz o pedido, eles dão um prazo e você recebe em casa. Já está disponível no formato e-book e também no formato físico na Amazon. E até o momento, quando eu recebi a informação da editora, ele estava disponível na Amazon. Eu não sei se hoje já está em alguma outra plataforma, mas a previsão é que esteja em Casas Bahia e nessas outras de venda online. E quem quiser adquirir pessoalmente, dia 7 de novembro, às 19 horas, no auditório da biblioteca da Unifor, vai ser o lançamento oficial, uma noite muito bacana, com muita arte, com muita cultura. Prometo que não vai ser nada chato e nem maçante, e ao final os autores vão estar lá para autografar. Bom, são 10 autores, é isso? 12. 12 autores. Né? Existe, você é um calagoano. Eu sou um calagoano. Autores. Você tem alguma ideia, algum plano para fazer um lançamento desse livro aqui em Maceió também? Eu não tinha pensado nisso, não. Confesso que... Fica a sugestão, então. Sugestão aceita. Eu confesso que eu não tinha pensado. O livro ele foi feito de uma forma tão despretensiosa que nenhum de nós pensou que ele fosse tomar as proporções que acabou tomando. A divulgação desse livro está sendo
muito bem trabalhada por cada um individualmente. Eu estava dando uma olhada no, nas redes sociais de alguns colegas do Ministério Público, e o próprio Ministério Público do Ceará já deu uma divulgada, a editora, a Unifor, eu sei que esse vídeo será compartilhado entre a turma, então eu preciso deixar meu sentimento de gratidão à Unifor por esse projeto tão acolhedor que foi o livro. Ok, você pode rever essa entrevista com a advogada alagoana Gabriela Casado Patriota no YouTube da TV Pajuçara. O programa Contextualizando deste domingo termina por aqui. Um ótimo final de semana para todos.